Muito bom. Aqui. Vante 4 sem combustível, retornando para reabastecimento. Ó, tem um rei aqui. Vamos pegar esse cara. Vou dizer esse cara aqui, né? Vem, Daniel, vem. Vou roubar o dinheiro desse cara aqui. É o bichinho. Não. É o bichinho salt. Vante inimigo acima. Ah, ok, aqui. Uhul. Certo, esse pau marcado.